Aí pode relaxar. Junta a perna, estica com a perna na frente. Segura no pé, parou, estica de frente. Olha a reta do pé, só testa, testa, volta pra trás. Viu? E voltou. Inquieta mais. Abre, sobe a perna direita, testa de direita. Inquieta mais, sobe mais. Mãozinha. Nós temos. Sobe o peso, desce o peso. Vai lá, coragem. E abre aí, volta pra cima. Vai soltando a sua mão na frente. Vira a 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 frente. V